Se fi guvernul tău urmat în gruă ca tot declarațion lei, e plenare Parlamentul Național, o înhire bahala prezentăção, e russo voto confirmação, o se deputado Sira, con a barazão implementa estado de emergência, e a Timor-Leste. Tău urmat în gruă ca teten, lori guvernul ienara, louva la rângua cu se lider național Cairala Xanana Guzmão, o de Zizi aplica estado de emergência la Laix. Governante ne ateten, governo aceita dane, tamba fog bet ba governo, ho dizer situação e dane. E hau ne a caraca, louva man xanana nia, nia generosidade. E governo sirau que apresenta estado de emergência, nia ma cusu lukona, e zizi ana. A quando tô falando nia uma, não anse de anse, a bonana diz que fecha a fronteira, por que vocês continuam a abrir? A bonana de ataca, tamba serem mim loca na fatem. Seu excelência, o presidente da República, nem era recurso para estar de emergência, nem tem que ser. E o governo aceita com muito gosto. Também nem foi apoio de BAMI, foi apoio de Itahoto, para que Itahoto e Itahoto gere a situação ainda. Antes, o líder carismático Cairala Xanana Guzmão agradece ao 8º Governo Constitucional, também implementa a estado de emergência para Dalahat, na Bifoca Liuba, ponto de entrada a Sira. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN.